Bom dia, povo de Deus. É sábado e olha, um sábado que nos leva a pensar que amanhã é o quinto domingo da quaresma. E depois, o que, que vem depois do quinto domingo? Semana Santa. É. Por isso, vamos pedir pela família, vamos pedir a nossa própria conversão. Temos feito isso todos os dias, inclusive hoje, no sábado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, eu quero agora me prostrar diante da maior prova do Teu amor por mim, a Tua cruz redentora. Reconheço todo o meu pecado que pesou sobre o teu corpo, fazendo com que teu sangue jorrasse para o perdão destes meus pecados. Ó Jesus, eu te peço, perdoe-me por todo o mal instalado no meu coração. Perdoe-me toda a raiz do ódio, inveja, gula, julgamento, maledicências, mentiras, egoísmo, orgulho, vaidade, vício, desregramentos, preguiça, avareza, soberba, impaciência, gritarias, palavrões e aberrações. Eu me arrependo, Senhor. Eu me arrependo também de toda infidelidade a Ti, das vezes que busquei a solução dos meus problemas em lugares onde não Te professam como único e verdadeiro Deus, Senhor e Salvador. Nesta manhã, eu peço perdão se nestes lugares eu estive e o ofendi, Senhor. Senhor, reconheço toda a minha fraqueza e te peço no início deste dia, dá-me a força do teu Espírito Santo para que eu não volte mais a pecar. E que no momento em que eu venha a cometê-lo, eu saiba evitar. Que eu recue para viver na Tua graça. Jesus, tende piedade de mim. E peço, Senhor, tende piedade da minha família. Tende compaixão dos meus familiares. Jesus, que tiveste na terra Nossa Senhora por mãe e José como cuidador de Maria e vosso. Jesus, Maria e José, minha família vossa é. Obrigado, Senhor, pelo perdão que eu sei que derrama sobre mim. Obrigado pelo teu infinito amor. Obrigado pelo teu Santo Espírito que me inspira esses bons propósitos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor, protege a minha família, meu lar, vem encher de amor e alegria. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe, Senhor, a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoe, Senhor, aqueles que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Amém. São José, esposo da Virgem Maria, rogai por nós. Bom dia a todos.